Fala, time grande, seja muito bem-vindo. Cola aí que está começando a resenha esportiva aqui pelo Facebook do Diário da Região. E a gente abriu o Freguesia aqui. O pessoal do Rio Preto Vale está aqui novamente. Alexandre Martinez. Boa tarde. Boa tarde, obrigado. Léo Lotto. Obrigado. O menino manda prender, manda soltar lá em Novo Horizonte. Vieram aqui para a gente bater um papo e falar do duelo de ontem de quartas de final da Liga Nacional de Futebol Americano. Vitória sobre o Fluminense, 21-6 nas Laranjeiras. Que experiência, hein? Bora. Com certeza. Palco melhor não podia ser desejado para uma vitória. Campo... Oi, Mario? Um palco cheio de história, cheio de tradição, lindo, com o Cristo Redentor lá em cima dando para ver. Fenomenal. Fenomenal e, melhor de tudo, a gente poder chegar num lugar desse e manter o pé no chão, conseguir fazer nosso trabalho e trazer a vitória para Rio Preto. Legal. Você, Alexandre, teve um banhinho antes, um banho depois para dar uma... tirar a nhaca do corpo da viagem e ir pro jogo com tudo. Teve, né? Porque o pessoal aí, muita gente nunca tinha ido, né? Lá pro Rio de Janeiro. Queria conhecer os meninos lá dos Estados Unidos, né? Bem ansioso, queria ver o Rio. Não teve jeito, não teve como segurar, não. Teve que ir antes. E aí depois do jogo, aí antes do jogo foi lá só dar uma olhadinha, né? Depois do jogo, ganhamos. Aí eles aproveitaram um pouquinho mais lá. Chegaram até a dar uns mergulhos lá, mas a água tava bem gelada. Eles deram um brincaram lá assim. Cara, e 11 horas. Olha lá as fotos, o Marcão colocando as fotos aí do pessoal curtindo aí. Depois a selfie da vitória. Aí, pós-vitória. Sensacional, hein? A selfie da vitória foi especial, hein? Nossa. Diferente de todas as outras que vocês fizeram. Com certeza. Com certeza. Bom, e agora a parada é a seguinte: vocês esperam um vencedor de Sorriso e Rondonópolis que jogam no próximo final de semana, né? Exatamente. E a torcida? O Rondonópolis, né? Normalmente a gente não escolhe time. Mas dessa vez não vai ter como. Se Rondonópolis passar o jogo é aqui, então foi mal esse Sorriso. Rondonópolis na veia, vai ter que torcer. E mesmo se não fosse o jogo aqui em Rio Preto, né? Mesmo porque em questão de viajar, com certeza viajar para Rondonópolis seria melhor do que viajar para Sorriso, né? Porque é mais Sorriso perto. É mais profundo ainda de mais Mato profundo. Grosso, né? E não seria a primeira vez, né? Ano passado vocês tiveram a experiência de duas vezes ter que ir para Mato Grosso jogar Pesado. Essa fase de mata-mata, né? Uma foi, a primeira foi contra o próprio Rondonópolis, né? Foi um jogo duríssimo lá, ganhamos poucos pontos de poucos diferença. Pontos. E a segunda foi em Sinop, 28 horas de viagem na ida, 28 na volta. Pesadíssimo, cara, pesadíssimo. Totaliza 56 horas dentro de um ônibus. Você consegue imaginar? E uma partida de um esporte que é totalmente físico, né? Sim. Contra a Rondonópolis ainda foi que a gente chegou um pouco antes. O jogo era às 2 da tarde, já chegou umas 9 da manhã. Ainda deu um tempo de descansar, tal. Dar uma dormida, reconhecer o gramado. Contra a Sinop, nós chegamos, trocamos e fomos direto pro campo, cara. Teve probleminha no caminho? Ou a viagem foi mais longa do que esperado? Não, teve uns empecilhos lá, mas também a gente... Saiu um pouco em cima da hora daqui também, mas enfim, chegamos lá, fomos direto jogar. Não que isso seja uma desculpa, mas é pesado. O motorista errou, né? Ele rodou 200 quilômetros errado, aí mais 200 pra voltar, e a gente andou pra 200. Verdade! Ele errou na ida e na volta. Ele entrou num lugar errado e rodou 200, até ver que ele tava errado. Aí depois teve que voltar os 200. Aí, 400, mais 4 horinhas de viagem. Aí teve que trocar no busão. E esse... Comendo, almoçamos... Meio-dia, chegamos no estádio, o outro time já estava aquecido, trocado, torcida na arquibancada, estava esperando a gente entrar mesmo. E um fato que marcou muita gente essa viagem também, porque foi um dia antes de acontecer aquela tragédia com a Chapecoense. Uhum. Então a gente chegou em Rio Preto, no outro dia teve a notícia do avião caindo, a gente falou, caramba, a gente acabou de vir numa viagem desgastante, gigante, falou assim, cara, podia ter sido a gente, velho. Para pensar nisso, né? Sim, aí ficou aquele psicológico, falando, nossa... Essa viagem pro Rio foi tranquila? Como que foi? Vocês pararam várias vezes? Susa, porque foram dormindo, né? Bem tranquila, pegamos uma companhia de ônibus boa, dois motoristas bem bacanas, sabe? Uhum. Então, não tivemos problemas, paramos... saímos daqui umas 9 horas da noite, 9 e meia, paramos uma vez às 2 horas da manhã e depois só paramos
6h30 pra tomar o café da manhã. Foi bem tranquilo. Eu não lembro disso, tava capotado. Ó, só lembrando que é bem democrática a resenha, você manda o seu recado, faz a sua pergunta, participa com a gente no nosso bate-papo. Daqui a pouco a gente vai falar de futebol também. Será que o Verdão vai encostar no Corinthians? Seu Corinthians vai perder esse título? Teve amigo corintiano que me ligou preocupado, hein? Falando, ó, tô preocupado com o Palmeiras. 6 pontos a diferença. O Palmeiras ganhou do Grêmio, 2-0. O São Paulo também ganhou, saiu de vez da zona de rebaixamento. Segundo o Marcão, agora é rumo à Sul-Americana, né, Marcão? É bem por aí. E o Santos ganhou do Atlético Goianiense, né? Já era esperado, enfrentou o Lanterna, o último colocado, ganhou de 1-0. Também está na perseguição ao líder, na caça ao líder Corinthians. Vamos ver se vai dar. Hoje à noite o Corinthians joga com o Botafogo. Você pode dar o seu palpite aí na nossa live. Deixa aí no seu comentário que você acha que o Corinthians consegue manter a gordurinha. Ele vai fazer igual o Ozair? Consegue manter a gordura? Ou não? Boa, hein? Esse trocadilho foi... Nossa. Vamos aproveitar aqui, ó. O Matheus falou, pede pro Alexandre imitar o Márcio Canuto. Ah, nossa! Eu acho que a internet merece esse momento. Isso. Tem essa imitação do Márcio Canuto? Tem, né? Que os meninos lá gostam bastante de brincar lá comigo, lá. Quando eu fico meio agitado, eles falam que eles brincam, falam que eu falo meio soprando. Aí teve um jogo que eles pediram pra eu entrevistar o... Léo aí eles ficam tirando sarro aí. Não, pior que tem sim, ele imita igualzinho. Ó, imita aí, Alexandre. Boa tarde, galera! Estamos aqui diretamente da Resenha Esportiva com Leonardo, Ozair e... Vitor! O estagiário! Ele sempre fica tirando sarro aí. Muito mano. Bom, cara. Tem talento, galera. E o Márcio Canuto é uma lenda, cara. Uma lenda do povo brasileiro, né? Legal. Eu gosto de ver um vídeo dele na internet que ele tá lá... num jogo que tava vendo aqui no Brasil, não lembro onde que era, se era na Bahia, em Salvador, que ele tava. Ele tá falando assim no microfone, o povo tudo pulando em volta dele. Um cara veio mó morto, o cara mordeu o braço dele, quase afundando ele lá no meio da galera. E ele é ao vivo, cara, ele não... Povão, ele é bacana. Muito bom. Ó, o Matheus tá falando aqui que o Alexandre foi eleito o melhor atleta da defesa do Weilers no Campeonato Paulista e o Loto o melhor do ataque. Isso aí, hein? Foi um campeonato fenomenal. Vai campeão paulista, né? Vamos invicto. Deixar aqui registrado. Que vai ficar com certeza na nossa memória, né, Alexandre? Na memória do time todo. Primeiro título de expressão do Weilers desde a fundação. E a gente, com esse título pessoal, ainda mais feliz, mais alegre, com mais vontade ainda de continuar o trabalho no Campeonato Brasileiro. Legal. Ó, o Murilo Ramos está falando aqui, verdade, Alexandre, imita o Canuto. Atleta desumilde. É porque nós tínhamos um jogo contra a Inter de Limeira e como eu sou um jogador de defesa, eu fico na lateral do campo. Então, toda vez que eu tô na lateral do campo do time adversário, a gente sofre muito, porque o pessoal fica falando na nossa cabeça, né? Eles ficam tirando sarro, fazendo pressão, né? E aí eu peguei e fiz uma interceptação e fiz um touchdown, né? E aquele jogo a gente ganhou de 0. E na outra vez, na próxima jogada, quando eu voltei lá, eu comecei a tirar sarro dos caras, né? Falar que eu tinha feito pontos, que os jogadores deles não tinham feito, não sei o quê. E aí, isso é um brigueiro lá, eles não queriam me cumprimentar no final do jogo, falava que eu não tinha humildade. Era só brincadeira. Desumilde. Bom, pessoal, enquanto a gente tá vendo as fotos aí, a gente tava comentando antes aqui que o Jaylen fez um touchdown, né? Fez. É comum não um quarterback marcar a pontuação máxima do futebol americano? Ale? Ó, depende. No Brasil, em relação aos outros quarterbacks, é sem comparação o Jaylen, né? Ele sempre costuma pontuar muito, né? Na verdade eu não tenho... Eu não sei quantos pontos ele já fez já nesses campeonatos aqui. Eu sei que ele pontua praticamente quase todos os jogos. Eu não sei quantas vezes, mas ele sempre pontua, porque... Eles têm uma jogada, o nosso time tem uma jogada que é muito efetiva pra isso. Não, não conta. Não conta, senão você não vai fazer, entendeu? Então, só fala que tem. Só fala que tem, tá bom. Agora, comparar assim, NFL, raramente, quarterbacks que correm. No college, já tem mais quarterback que tem costume de correr. Mas não é algo tão comum de acontecer. Mas no nosso time, com certeza, ele sempre pontua, ele sempre ajuda o time a vencer. Porque é outra coisa, né? Dentro do jogo de futebol americano tem que ter tanto a leitura do ataque quanto a leitura da defesa. Então, a leitura que o Jaylen tem é acima de qualquer jogador aqui. Porque ele é americano, eles treinam futebol americano lá desde 8, 9 anos de idade. Uhum. Então, eles já estão inseridos na situação.
E aí, quando ele pega ele pra ler uma defesa que não tá tão acostumada assim, ele vai ter um espaço a mais, ele vai ver um buraco, ele vai correr. Então, por isso que ele acaba fazendo mais pontos do que normalmente aconteceria. É, ele é igual o bagre de sabuado. Se você não for com vontade dele, você não pega. Bicho é ligeiro. Você já conhece bem isso aí. Bicho é liso. Os treinos sobram pra você fazer essa não marcação? Não sobra porque a gente não pode bater, né, no treino. Porque como a gente tem número de jogadores bem limitado, então a gente não pode dar esse luxo de dar no meio. De machucar ou nós mesmos ou acabar machucando um jogador de ataque. É. Você entendeu? Mas durante os jogos, na hora que ele passa ligeiro, hein? Tá esperto com ele. Ô, Alexandre, já falaram que você parece o Ceará do Pânico, cara? Não. Nunca falaram, velho? Igualzinho, cara. Você imita o Silvio Santos também agora ou não? Agora eu vou ter que aguentar. Agora aguenta. O Salles falou que o Canuto foi a melhor imitação aqui do Canuto. Imita o Silvio Santos também ou não? Não imito, o Silvio Santos eu não imito. Tá procurando um talento, hein, Vitão? Não, normalmente, né? Porque normalmente uma pessoa que imita alguém, imita vários, né? Uhum. O Zair, por exemplo, imita muito bem a galera aqui. A galera, só que ele galera, não faz galera, no ar. Né, ele não faz no ar. Ah, porque é só a galera anônima que eu imito, você entendeu? Não é famoso, só os anônimos, só o pessoal de casa. Bom, mas queria que você falasse um pouco. Você tava falando que foi jogador de futebol também? Foi volantão? Jogou onde? Não. Como diria o Robinho, jogou onde? Não fui jogador, tá? Nunca treinei nenhum time. Eu jogava sempre pra brincar e eu conheci uns meninos lá do João Paulo II, não sei se vocês conhecem, de futebol varziano, lá do mesclado, uhum. O Rogério, lá os meninos lá são meus colegas lá, meus conhecidos, eu tenho bastante amigos que jogam lá e numa oportunidade lá eu tive a oportunidade, eles me inscreveram, mas na verdade eu entrava pouquíssimos minutos eu tive a oportunidade de entrar no campo, que eu acho que eu não nasci pra jogar futebol não, eu brinco. Um racho, um futebolzinho de salão, mas pra jogar assim mais pegado, não é minha praia, não. Qual que é o seu perfil de defensor? Eu já falei aqui que você é meio porra louca. Ah, chega, eu gosto de bater. Dá pra ver a oportunidade, não vai perdoar, não. Que esperto aí, o Sorriso, o Rondonópolis, né? E você? Você é um menino que já jogou tudo quanto é tipo de esporte, né? Já fez vôlei, basquete... Futebol... E agora futebol americano. Já me aventurei em tudo quanto é lugar, já. E já o vôlei eu tive uma experiência de 8 anos. Foi o esporte que eu quis ir mais longe, que eu tentei ir mais longe. Estava quase conseguindo até vir uma lesão no ombro. Tem uma cirurgia aqui no ligamento do ombro direito. Que aí eu parei de vez. Aí vim o futebol americano. Minha aventura pelo futebol soccer, né, de campo foi rápida. Uns 5 meses ali de zagueiro, deu um tapa ali no Grêmio Novo Horizontino, que eu sou de Novo Horizonte. Uhum. Antes do Novo Horizontino entrar para 3, pra depois subir a 1, a 2, 2 a 1. Eu joguei uma época lá, mas foi bem rápido, não me dei muito bem, não. E aí, acabamos descobrindo que nosso futebol é outro, né, mano? Que era outro. Ah, legal. Você era um zagueiro meigo, como o Marco Aurélio Barbosa, né? O zagueiro mais meigo da história do América. Inclusive, o Matheus colocou uma hashtag aí na última resenha que zagueiro meigo no futebol americano, não. Então, Marcão, você tá fora do time master lá que ele tá fazendo. Eu vou participar desse time master. Tá? Olha lá, ele fala aqui, ó. Rio, pede para os meninos aí falarem como tem sido a temporada de janeiro até agora, 12 vitórias e uma derrota. Foi irretocável esse ano para vocês, hein? E coincidentemente para a equipe que já está fora, né? Ponte Preta. É, foi um ano muito bom, né? O time conseguiu manter o Jenny, né? O Jenny está aqui com a gente de novo esse ano, esteve ano passado e esse ano novamente. Trouxe mais um outro jogador dos Estados Unidos, o Efraim. Que ele é um jogador que dobra, tanto no ataque quanto na defesa. Faz um trabalho muito bom ali na foto, número 24. Faz um trabalho muito bom no ataque, junto com o Jalen. E na defesa, ajuda muito a defesa. No começo do ano, tivemos aqui um head coach, uma pessoa que veio contratada para ser head coach do nosso time, um mexicano. Né? E ele trouxe um playbook para defesa, né? Porque quem toma conta do playbook do ataque é o Jalen e nossa defesa jogava de uma forma lá, única. Ele trouxe um playbook diferente para a gente jogar e aplicou, que nós tivemos tempo para treinar e aplicar, porque não é tão fácil jogar do jeito que a defesa joga agora. A gente conseguiu treinar, conseguimos se adaptar e estamos conseguindo executar.
esse modo que a gente joga, que é em zona, que fala, é muito mais confortável pro time e requer muito mais confiança de um jogador com o outro. Então tem que ter entrosamento. Conseguimos manter praticamente a base da defesa toda do ano passado, então isso ajudou muito. Temos jogadores excelentes, como o Brunão, o Maicão, o Sonego, o Juninho, que jogava com a gente, que são jogadores que já vinham jogando, então já tinha entrosamento. E aí a gente conseguiu se destacar no Campeonato Paulista. O ataque, voando, Jelly, Efraim, Loto, Loyola, Guilherme, Salles, pessoal só indo para frente. Defesa, jogando bem posicionada, tranquila, sabendo o que estava fazendo em campo, estudando o time adversário sempre. Então isso facilitou muito pra gente conseguir executar, ser invicto no campeonato. Assim, entendeu? Então não foi nada assim, por sorte aconteceu. Não é um acaso, é trabalho. E qual foi o grande erro, então, pra derrota contra a Ponte pra você, Léo? Eu acho que um pouco disso, da gente vir invicto, da gente vir... porque até então, os jogos que a gente teve, quem foi no Rio Pretão, no Teixeirão, teve a oportunidade de ver, foram jogos que a gente ganhou de um placar muito elástico, muito grande, às vezes até de zero. Então o time subiu muito num patamar que a confiança é bom, mas quando você chega contra um time de expressão, que é a Ponte Preta, um time que estava vindo bem, estava vindo forte, e você respeita eles demais, não que eles não mereçam, a Ponte Preta merece. A gente acabou entrando num patamar de que nós estávamos invictos, mas ó, Ponte Preta. E não era bem assim. Se a gente entrasse tranquilo, fizesse o nosso trabalho, o Fluminense, se for ver, tem uma campanha melhor que a da Ponte. Mas a gente entrou mais tranquilo, sabendo das nossas limitações e do nosso potencial, fizemos o nosso jogo. Se tivesse feito a mesma coisa contra a Ponte, teria sido um jogo melhor. Eu acho que teria saído com a vitória, mas a gente respeitou eles demais e o emocional acabou se instabilizando um pouco. Desestabilizou um pouco o nosso emocional, juntando com esse respeito acima do que deveria. Exagerado, né? Exatamente. Eu até perguntei pro Matheus no sábado, para fazer a matéria do jogo, né, do domingo, se a questão do campo poderia influenciar de algum jeito, né? Ele falou que daria ainda mais responsabilidade e alegria para vocês jogarem, né? Uhum. Uma coisa que, pelo visto, não pesou, né? A questão de ter um campo e isso ficar... Não, já estamos atingindo o nosso objetivo aos poucos, o que vier dentro do campo não vai fazer diferença. Não, faz sim. E vocês vão em busca ainda do título nacional, com né? Certeza. Não tem segredo. Não é porque tem o campo que as coisas estão começando a surgir que vai abrir mão delas agora, né? Não, com certeza não. Acho que isso deve ser apenas um motivo, uma motivação a continuar com o bom trabalho. Isso nunca pode pesar para menos, sempre deve pesar para mais. Era até um tour lá, conhecer o museu do Fluminense. Nossa, coisa mais linda. É. Tem uma frase que eu gosto muito do Sheik, eu sou corintiano. A época que o Sheik jogava no Corinthians, em 2012, depois da Libertadores... Pelo jeito não é corintiano. Torce pra quem? São Paulo. São Paulino. Até que enfim veio um que não é corintiano na resenha. Que aqui a gente só tava trazendo gambá ultimamente. Perguntaram pro Sheik depois do jogo contra o Boca Juniors na Bomboneira se o fato de estar lá pesava. Ele falou assim, cara, eu vim da favela, de um lugar que você não sabe se você vai acordar vivo amanhã. Jogar num estádio desse, com uma grama dessa, uma bola nova, isso aqui não é peso nenhum, isso aqui é privilégio. Eu levo isso pra vida, tá ligado? Qualquer coisa que vier a mais, campo novo, bola nova, a gente joga com bola que a galera joga no college dos Estados Unidos, na NFL dos Estados Unidos. Então isso tudo tem que vir pra somar, tem que te motivar ainda mais a fazer um trabalho melhor do que é hoje, entendeu? Muito bom. Vocês acreditam no futuro, de quanto tempo aí pro futebol americano ter um espaço melhor, uma remuneração, o atleta não ser um atleta amador, um atleta de bico? Hoje vocês fazem, jogam futebol americano por amor, né? Por amor. Ninguém sobrevive do futebol americano. Vocês acham que em quanto tempo essa realidade pode ser mudada? Depende da perspectiva do time, né? Teve uma entrevista, eu dei uma entrevista lá pra rádio lá do Rio de Janeiro. Rádio Opinião, né? Rádio Opinião. E o head coach lá do time deles também deu uma entrevista. E na entrevista ele fala claramente que o objetivo para o ano que vem é que os jogadores sejam profissionais, entendeu? Não paguem mais para jogar, já recebam, entendeu? Só que lá tem toda uma estrutura. Isso. Depende muito de patrocínio, apoio, exatamente. Conseguimos o campo aqui em São José do Rio Preto, concessão. Estamos tendo o apoio da prefeitura na medida do possível, não por... eles quererem, mas é o que tem em relação ao ano anterior, você entendeu?
Mas, se for ver, é Cléia, né? A Cléia. Secretária de Esporte. Pô, aquela mulher lá tá fazendo lá pelo time, lá tentando colaborar, não tem cabimento. Uhum. A Márcia Caldas, vereadora. Total apoio pro time. Entendeu? Conseguiu o campo. Paulinho Pereira colaborou. Agora, tá vendo a questão do projeto social, né? Pra conseguir arrecadar incentivos pra reverter, né? Pra projetos sociais. Então, tem que dar tudo certo, né? Torcer. O pessoal tá se esforçando aí. O Camargo tá sempre indo atrás das coisas. Legal. Ó, deixa eu ler comentário aqui, pessoal participando. O Giancarlo Castilho gostaria de saber se o time for campeão nacional, ano que vem terá suporte necessário para se manter nas viagens longas. E parabéns por mais uma vitória. Estamos todos torcendo por um título, por esse título, né? E o Gustavo Moraes diz parabéns a toda a equipe. Boa pergunta. Oh, não sei responder. Isso é o Sport Rio Pretense, para quem não tem acompanhado, ele vive um momento de incerteza. Principalmente aqueles times, aquelas equipes que dependem do auxílio atleta, que é a bolsa que é dada pelo município ao atleta e ao técnico desportista. Já há um aviso bem claro, não é nenhum recado, já foi diretamente dito que 90% desse recurso vai ser cortado para o ano que vem. Então, uma incerteza muito grande de qual tipo de apoio, e quais equipes receberão no ano que vem. A gente não sabe de atletismo como vai ser. O basquete do América, que o time todo recebe auxílio atleta, a gente não sabe como vai ser. O futebol feminino, que também depende do auxílio atleta, a gente não sabe como vai ser. Futsal, a mesma coisa, que está disputando o Campeonato Paulista do Interior. Então, é bastante coisa aí que a gente não sabe o que vai acontecer para o ano que vem. Essas equipes terão que mostrar, buscar em outros lugares, principalmente na iniciativa privada, o apoio financeiro para se manterem com as próprias pernas no ano que vem, né? Isso que está acontecendo. E é uma coisa muito duvidosa, porque como esporte amador, além de patrocínio para as próprias viagens, a gente tem vários patrocinadores de peso, como a Aveline Sam, a Dom Tonel, a Potique, pelo ISO Active, a Plus Mais Agência, que faz a nossa, a Aliança agora entrou, a Blockstone, que faz nosso uniforme. Mas, conforme a gente vai avançando, tanto no campeonato como para outras ligas futuras, as viagens são mais longas. Outras necessidades vão surgindo. Além da manutenção de equipamento, que como é equipamento que não costuma ser fabricado no Brasil, às vezes vem de fora, é muito caro. Por exemplo, a equipe conta com um shoulder, né, que a gente bota aqui por baixo, e capacete ou helmet para todos os atletas. Teria que ter para todos os atletas, mas não tem condições de ter, porque nós somos hoje em 50 e lá vai cacetada. 40 e uns quebrados que treinam. Sempre tem um ou outro aí. Aí, se a gente fosse ter equipamento pra todo mundo, um shoulder novo, bom, vai custar o quê? Uns R$600. Um capacete novo, bom, vai custar o quê? Beirando R$1.000, vezes 40, 50, fica inviável, fica pesado. É um capital inicial grande. E isso mais a manutenção de todas as peças de dentro, que tem que ficar trocando sempre. E conforme a equipe vai subindo de nível, espera-se que isso também surja mais, né? E que acompanha. Exatamente. E para isso é de dinheiro, infelizmente. É verdade. Bom, a gente continua falando de futebol americano. Se você quiser participar com a gente, manda a sua pergunta, faz o seu comentário aí. Os meninos venceram o Fluminense. Estão na semifinal da Liga Nacional de Futebol Americano. Esperam agora pelo resultado de Sorriso e Rondonópolis. Se Rondonópolis vencer, o duelo será aqui em Rio Preto. Se Sorriso vencer a semifinal, que será no fim de semana, aí a viagem até Sorriso, no Mato Grosso, para esse jogo da semifinal. Vamos ficar na torcida. Aí depois o outro cruzamento, a gente estava conversando aqui antes de começar o programa. Tem a equipe que venceu a Ponte Preta, né? Juiz de Fora, Imperadores. E aí vai cruzar com o pessoal do Sul. Ou Jaraguá ou Black Hawks. E aí, vocês têm alguma palpite de quem que pode vir numa possível final? Quem pode avançar? Eu acho que dá Juiz de Fora. É. Eu acho. Eu arrisco o Jaraguá. Olha só. Apostas de uma possível final. O Silas está dizendo aqui, Alexandre Monstro, Loto imbatível, Go Vailers. Aqui o Giovanni também, mandando um incentivo para o Vailers. A Monique deu um Joey Perereca aqui, eu não sei se é o apelido de alguém, qual que é. Meu irmão. Ah, é? Tem que vir fazendo um jogo em São José dos Campos, tá intimando aqui. Meu irmão mora lá em São José dos Campos, ele me acompanha na medida do possível. O Joey Perereca?
É, de 80. É um apelido que eu tenho. Não conta pra turma, tá? Não. O pessoal do Vale não é de Operereca. Na verdade, esse é um apelido que eu tenho desde pequeno mesmo, foi dado na rua pelos meninos mais velhos. Mas na verdade, com o tempo, foi ficando só Joy. Tá perdido, mano. Você tá perdido, você tá ligado. Meus amigos de infância, meus amigos de escola, me chamam de Joy. Na verdade, poucas pessoas me chamam de Alexandre. É. Só que como eu no futebol americano eu entrei, eu não conhecia ninguém, né? Eu me apresentei como Alexandre. Mas na verdade, normalmente as pessoas me chamam de Joy. Sensacional. Agora é o seguinte, no próximo jogo aqui você faz um ponto, intercepta, faz o ponto e aí você comemora. Igual a perereca, você sai pulando. Não pode, né? Às vezes aí o pessoal considera ofensivo. Aí dá uma falta, né? Não é liberada a comemoração? Não. Olha, isso aí pra mim já é uma novidade, não é igual ao futebol. Só o futebol que é regaço. Só o futebol que é regaço, pode tirar a camisa, levar pra torcida, coraçãozinho. É bem chato os critérios dele pra comemoração. É que às vezes eles podem considerar que é ofensivo, outra equipe, provocativo, né? Então... É, tá tentando meio que ser educativo, né, a princípio, né, no começo. Mas ontem nós pegamos uma equipe de arbitragem muito boa, uma equipe de arbitragem muito neutra, que mostra que, é, igual a equipe de arbitragem lá do Mato Grosso, que mostra que ele apita e ele pensa no crescimento do esporte, e não já puxando o lado do futebol com arbitragem caseira. Uhum. Eu estive pensando nisso daí ontem durante a viagem. Uma equipe muito neutra, relevava muita coisa que às vezes algumas arbitragens aqui do próprio estado não relevam. Ó, legal, hein? Não tem necessidade. Ó, a Luciana tá dizendo, a Luciana Prajo, que parabéns à equipe, estamos na torcida sempre pelas vitórias e pelas melhorias para o time. O Renan Emanuel, Alexandre, quem você acha que ganha o jogo? Hornets ou Yanks? Loto, Monstro e Alexandre, Hawks. Mito. Hawks. Mito dos... Instas, seria? Da Instas, deve ser das interceptações. É, das Instas. Ah, interceptação. Instas. Quem você acha que ganha de Sorriso e Hawks? Eu acho que é o Sorriso, pra ser sincero. Porque o Sorriso foi campeão invicto do Campeonato Mato Grossense. Mas. Nós gente, também é do Paulista, irmão. E aí? Mas eu torço pro Hawks, né? Eu quero um jogo aqui, né? Será que o Sorriso vai com um sorriso maroto para o confronto? Nossa, será? Horrível piada. Tutu. Sensacional. Quanto trocadilho. Ô, gente, o futebol fim de semana foi um fim de semana muito bom para os concorrentes do Corinthians da briga do título do Campeonato Brasileiro e bom para o seu São Paulo, né? E agora, não cai mais? Quatro pontos. Eu não tenho acompanhado muito o futebol. Olha, nem sabia que estava caindo. Porém, o pessoal sempre põe aquelas piadinhas no Facebook, confirmando presença para comparecer o... São Paulo no ano que vem contra o São Bento na Série B. É, o pessoal aí tá judiando, mas nós estávamos esperando. Eu acho que não vai cair, não. Acho que parece que só, se ganhar mais um jogo, parece que já dá uma já tá tranquilo já, se não me engano. Mas eu acho que vai precisar de um pouquinho mais de um, porque tá muito. A briga tá muito. E o próximo jogo é contra o Santos. Muito, né? Igual, né? Próximo tem jogo... sábado no Santão. E você, corintiano, Léo? Palmeiras tá chegando, e aí? Tá encostando. Tem clássico daqui a duas rodadas, né? Só pra lembrar. Eu acho que o Corinthians tá com o mesmo problema que eu falei pra você de nós contra a Ponte Preta. Tá achando que já tá ganho o campeonato. Não pode achar. Não pode baixar a cabeça. Primeiro turno foi bom, foi ótimo, foi incrível, mas acabou. Temos que jogar o segundo, temos que focar. Porque o Palmeiras é um time de expressão. Uhum. O campeonato não tá morto. Por mais que todo mundo achasse que tava morto, que já era do Corinthians, não tá. Então... Vai com calma, continua fazendo o trabalho que estava fazendo, conquistando ponto fora de casa, garantindo ponto em casa, que aí vai. Ô Zé, só para fazer um comentário aqui, o Flamengo do Rueda não mostrou que veio ainda, né, cara? Verdade. Contrataram o Rueda como se fosse salvador da pátria, campeão pelo Atlético Nacional da Libertadores e, por enquanto, nada no Flamengo, né? De Diego, Everton Ribeiro, Guerreiro, tudo mais. O melhor elenco do Brasil, né? Então. Dizem o melhor ou o segundo melhor, porque o Palmeiras também tem bastante. E é capaz de tomar um couro do Fluminense na Copa na Sul-Americana, ainda quarta-feira. Já perdeu a Copa do Brasil pro Cruzeiro, vamos lembrar também, né? E o Grêmio jogou de time reserva ontem, né? Mas o Luan foi titular. O Rio Pretense Luan, que jogou de titular contra o Corinthians na quarta e ontem. E vai jogar quarta-feira contra o Barcelona, né? O Renato quis dar uma sequência pra ele aí. O Júlio tá dizendo que são dois monstros. Você tá falando como jogador ou é beleza aí? O Bruno Ribeiro tá pedindo para dar uma moral pro coach aí.
Brunão. É, o Brunão, ele, como eu falei, né, no Campeonato Paulista ele jogou como, ele é, foi como jogador, e ele tá no time aí faz 7 ou 8 anos, e ele era, ele, nossa, hoje, e hoje ele tá como coach da defesa. É, infelizmente, muita lesão, né, ele não deu mais pra jogar esse campeonato, então ele ficou como coach da defesa. O resultado, é o resultado que a gente teve ontem é graças ao trabalho que ele tem aplicado com nós, da defesa, né? É. Mas tá sendo bom, não tem o que falar não, Brunão. É fera. É fera, Brunão. Time grande, time grande. Fazer moral com o professor. A Luciana tá falando que jogo aqui seria tudo de bom, a gente também concorda, né? Certamente no Teixeirão, que é a casa do Vilers aqui na Liga Nacional. Sim. Porque ano que vem tem casa própria, né? O estádio lá no final da Avenida Muxi de Onça. O campo que foi cedido, vocês acham que, será que o ano que vem já consegue dar uma estruturada? Tem que ter um gramadinho novo, tem. Arquibancada. Eu acho que daqui uns 2-3 anos. Vai mais tempo, eu então. Acho. Porque o Camargo tá querendo fazer um trabalho bem legal lá. Uhum. Tá querendo já implementar a questão de vestiário, dar uma retocada na arquibancada, que tem árvore, gramínea crescendo, uhum, tudo na arquibancada, e a questão do gramado. Então eu acho que um pouquinho mais de calma, acho que uns 2-3 anos. Tá legal pra trazer. Eu imagino que ser cercado vai ser algo que não demore muito e que talvez nós possamos começar a treinar lá, já, pelo menos utilizar o espaço. Já é bem legal isso, já é um bom começo. Já vai já ganhando a cara de casa, né? Uhum. Vamos dizer assim. Deixa eu ver aqui, o José Elias. Será que vai ter naming rights lá? Tá falando com você. Igual Arena, é muito Arena humilde, viu? Emirates. Arena no... Vilers? Será que vai ter um name rights lá, cara? Vender pra algum patrocinador? Ah, por que não? Porque patrocinadores aí, ó. Uma ideia, hein? Utilidade. Ó, o seu irmão tá defendendo que você deveria ter uma chance lá fora. Meu irmão? É. Ah, não, né? Isso daí é porque ele não acompanha, então ele não conhece. Ô, louco, você tinha que fazer a moral agora. Agora você fala assim, eu preciso falar, é verdade. Os dois deveriam ter uma chance lá fora. Ei, meu pai, viu? Estão falando aqui que esse Alexandre é humilde, hein? Destruíram ontem, o Rogério Ricardo está falando, um abraço para o Ricardo aí, sempre acompanhando também. E ele dá um respaldo para vocês também no trabalho físico, né? Treinador nosso da academia, de alguns atletas. Galera que treina lá, parte de LPO, parte de musculação. É um trabalho muito bem feito, focado mesmo no futebol americano. E tá aí o resultado, né? Não precisa falar mais nada, os números mostram. Legal. Gente, a gente está chegando no final da nossa resenha aqui, só para passar um recado aí, que no final de semana o Vitão, pé quente, conseguiu abrir vantagem o Sub-17 do América. Ah, claro, sob eu. Sob seus cuidados. Claro. O América venceu a Ponte Preta por 2-0 no primeiro jogo. Olha só, imagens e HD. Foi o Vitor que fez? Agradecer ao Paulo, que mandou para mim os gols ontem pelo Olha Facebook. Olha aí, sensacional. Paulo Pereira que mandou? Isso. Foi o Paulo, trabalhava na base do América, sensacional. E segundo o presidente do América, caberiam 5 aí, viu? Dava... Esse gramado, hein, Zé? Esse gramado tá queimado, sapecado pelo tempo, né? Então 2-0 pro América contra a Ponte Preta. Esse foi o primeiro jogo das quartas de final. O segundo vai ser realizado no próximo sábado lá em Pedreira. E com esse placar o América pode perder por um gol de diferença, que ele se classifica à semifinal do campeonato. Seria muito bom para o América estar entre os 4 melhores do Paulista. Só lembrando que entre os 8 classificados só agora para essa fase, só tem time grande e o América foi o oitavo. Né? O oitavo melhor campanha, pegando a Ponte, que teve a melhor campanha entre todos os times. Somou até a mesma pontuação que o Corinthians, 68 pontos na somatória das fases, mas teve uma vitória a mais que o Corinthians, por isso terminou em primeiro lugar e é o adversário do América nesse mata-mata. O Sub-20, por sua vez, já tinha perdido em Tupã. Voltou a perder, né? Isso. E acabou eliminado do campeonato por Sub-20 da segunda divisão. Que teve também o Fernandópolis, né? Quebrou o busão lá do Fernandópolis. Quebrou o busão, tomou W.O. Oswaldo Cruz passou para a próxima fase. Oswaldo Cruz já havia vencido o primeiro jogo em Fernandópolis por 2-0. Na primeira divisão, só o Novo Horizontino segue. O Votuporanguense perdeu por 4-1 para a Ponte Preta e também está fora. É, o Novo Horizontino ganhou de 3-1 jogando em casa do São Carlos, jogando em Novo Horizonte. E passou para as quartas de final, né? Sensacional, dados os recados. E só para lembrar o pessoal que amanhã, 9:30 da manhã, tem seleção brasileira de futebol feminino com as duas meninas de Rio Preto, do Rio Preto, estão lá fazendo parte dessa equipe. A Adriana vai ser titular no ataque do Vadão, jogo contra a China e vale o título da Copa que elas estão disputando lá na China. Um empate e o Brasil já é campeão.
Muito bom. E amanhã também é dia de festa, de premiação do futebol feminino na Federação Paulista de Futebol. Vai, as meninas do Rio Preto estarão lá para receber o troféu de campeão. A Adriana estaria lá para receber o seu troféu como atleta da Seleção Paulista, mas por estar servindo a Seleção Brasileira... E artilheira brasileira, também, né? Não estará. Como artilheira? Ela é artilheira do time só, né? Não do campeonato, do time, com 13 gols e artilheira do time. Beleza? Loser, só hoje eu encontro celestial no Bem Amigos. Ah, não. Marcão, Tite, corta Galvão, o microfone Bueno dele, Marcão. Juntos. Corta o microfone Tite, dele. Tite e Galvão Bueno corta, juntos. Corta, gente. Corta aí. Vai ter uma suspensão na resenha. Não pode ficar falando de outros programas aqui. Alexandre. Certo. Obrigado. Valeu, rapaziada. Joey, muito obrigado. Joey Perereca, não tem essa. Joey Perereca. Léo, um abraço. Obrigado. Só pra terminar, uma imitação do Márcio Canuto aqui, falando como foi a vitória do Weilers. Fechando o programa? Aí, Canuto, fecha aí, Marcão. Tchau aí, Canuto. Pra fechar o programa aqui. Márcio Canuto fechando, falando sobre a vitória do Weilers, hein? Boa tarde, galera! Rio Preto Weilers vence o Fluminense lá nas Laranjeiras! 21-6! Vitória larga! Classificados para semifinais! Boa, boa, boa! Muito bom, muito fenômeno. Valeu, gente! Obrigado por acompanhar a nossa resenha. Quinta-feira a gente está de volta. Um grande abraço!